muita gente, o melhor horário de ir para a feira é o final da manhã. Dá para unir o útil ao agradável, dormir até um pouco mais tarde, pegar a feira mais vazia e o melhor de tudo, os preços mais baixos. O abacaxi, por exemplo, que é uma fruta extremamente necessária no verão, ela está bem em conta. Você economiza, né? Se você andar, se você chegar na primeira banca, você não encontra. Tem que andar e pesquisar mesmo. Quem não pechincha, não economiza. É assim na banca do Piqui. Aqui na minha banca, se pechinchar aqui, ganha brinde. Qual que é o brinde? O brinde aqui é um litro a mais. As maiores promoções estão nas bancas de verduras e frutas. Tem que vender logo, para o produto ir fresquinho para a mesa do consumidor. Qualquer peça que hoje é 3 peças variado por 10. Alface, grão, brócolis, rúcula, espinafre, acelga, rabanete, de tudo. A freguesa sai satisfeita. Eu estou escolhendo aqui um brócolis e uma acelga e vou pegar uma rúcula também. Vai pagar quanto? 3 por 10. O preço tá bom. Tá bom o preço. Compensou? Compensou. Olha, aqui, nesse horário, no fim da feira, a promoção é no grito. Mora aí aqui agora, ó. 3 morangos paga somente 10 reais apenas, viu? 3 morangos paga 10. No comecinho da feira, uma bandejinha, 5 reais. Agora, já quase chegando meio-dia, são 3 bandejinhas por 10 reais. E funciona essa promoção? Isso chama atenção? Tem que ser no grito? Tem que ser no grito, porque o que acontece? Hoje em dia, as pessoas procuram o preço baixo. Então, tipo assim, começa no começo da feira, começa 5 reais, aí pra torrar tudo mais rápido, depois do meio-dia a gente começa a vender 3 por 10, faz as promoções, aí o pessoal já vem, ó. Não pode voltar com o mercado? Não pode, não pode. O milho também tem descontos. Chega, se estiver vendendo 5 por 5, eles falam, faz 6 por 5, 7 por 5, aí o que der a gente faz. Olha, o queridinho da feira também é o pastel. 38 anos, né? Qualidade, né? Higiene, né? E atendimento, tem tudo um grupo, né? Freguesa experimenta, volta sempre? Volta. Sempre passa aqui, não? Sempre passa aqui. É uma delícia. Uma delícia. E andando um pouquinho mais, encontramos os famosos pacotinhos a 1 real. Só não volta para casa com as sacolas cheias quem não quer. Esse horário é melhor. As coisas estão mais baixas, né? Abaixa mais os preços, né? De manhã é mais caro. Faz uma economia boa. Faz uma economia, tem que pechinchar, né?